Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? Então, meus amores, o vídeo de hoje é um dos mais pedidos aqui no canal e lá no Instagram também. Sempre que eu apareço com essa maquiagem aqui, que é uma maquiagem mais natural, mais leve, pro dia a dia mesmo, vocês me pedem muito pra eu trazer o passo a passo pra vocês. Então, hoje eu trouxe pra vocês um tutorial, uma maquiagem muito fácil, gente. A maquiagem mais fácil que eu já trouxe aqui no canal. É uma maquiagem pro dia a dia, leve, natural, rápida e usando apenas 4 produtinhos, gente, isso mesmo. É uma maquiagem que não tem desculpas de você falar que não tem tempo pra fazer, porque você vai conseguir reproduzir aí no seu dia a dia. Se você gosta desse tipo de conteúdo aqui no canal, que é com opções de maquiagens mais naturais, mais leves, mais neutras e mais rápidas aí pro dia a dia, deixe um like no vídeo pra mim, porque só assim eu vou saber que vocês gostam desse tipo de conteúdo e eu vou trazer mais vezes aqui pra vocês, combinado assim? E outra coisa que eu queria pedir pra vocês, deixem aqui nos comentários um produto indispensável na maquiagem no seu dia a dia que você usa e não abre mão, porque eu quero conhecer produtinhos novos. Combinado, meus amores? Então eu espero que vocês curtam o vídeo, deixem um like, se inscrevam aqui e bora conferir o tutorial de hoje. E bora lá começar, gente. É uma maquiagem muito simples e até boba o passo a passo dela, de tão fácil, tão rápido. E é com apenas 4 produtinhos que eu uso, tá? Pra começar, eu vou aplicar a minha base. A base que eu tô usando é a Reboco Pro da Miss Lari, que inclusive a minha já está no fim, tem pouquíssimo produto aqui dentro. É uma base que eu uso muito no meu dia a dia e à noite, ou em algum evento que eu preciso de uma cobertura mais alta. Ela é uma base de cobertura alta, porém, se você aplica pouco produto, com esponjinha, dando batidinhas, você consegue uma cobertura média, uma cobertura mais natural, porque ela é uma base que dá um efeito mais natural pra pele. Então eu gosto muito dessa base por isso, porque a proposta dela é dar cobertura, mas deixar a pele bonita com aspecto natural, tá? A cor, pra quem quiser saber, que eu uso é a cor 3. Então, gente, eu aplico bem pouquinho produto, já que é pro dia a dia. Outra coisa que me faz usar essa base no meu dia a dia é a durabilidade dela, que é sensacional, gente. Ela dura o dia todo intacta. Eu já passei essa base em um dia que eu estava na 25 de março, andei o dia todo, fiz várias coisas. E no final do dia ela estava linda e intacta na minha pele. Então ela realmente é muito boa. Peguei a minha esponjinha úmida, vou dar batidinhas pra espalhar. Ela espalha muito rápido, gente. Muito fácil a aplicação. Por isso que eu falo que é uma maquiagem básica, fácil e rápida. Porque é muito facinho mesmo. Vocês conseguem ver, ó. Eu tô conseguindo aqui uma cobertura uniforme. Eu tô conseguindo cobrir as minhas olheiras, as minhas manchinhas. Eu não aplico nem corretivo quando eu aplico essa base pro meu dia a dia. Porque eu já consigo aquela disfarçada nas manchinhas e na olheira somente com ela. E bora lá espalhar essa base. Pronto, lindonas, e ela fica assim. Pra mim, tá super ok, gente. É um tipo de cobertura que eu particularmente gosto. É uma cobertura que eu super gosto pro meu dia a dia. Mas se você aí do outro lado não gosta, prefere algo mais leve, é só você adaptar e usar a base do seu gosto, a base que você gosta pro seu dia a dia, ou de repente um BB cream ou um protetor com cor, tá, gente? Tudo que eu mostrar aqui é o jeito que eu faço, que eu gosto, mas é só uma sugestão pra vocês adaptarem aí ao gosto pessoal de cada uma, tá? Pronto, já espalhei a base. Eu gosto de dar uma seladinha e eu gosto de usar um pó bem fininho pra não pesar e não marcar. Então, eu vou usar o pó da Miss Lari também, que é esse pó aqui mineral. Gente, esse pó é sensacional. Ele é muito fininho, ele é um dos mais fininhos dos baratinhos, ó. Ele tem essa cor assim mais neutra. Ele não é aquele pó, como que eu vou dizer, amarelado e nem rosado. E nem branco também, ele é mais neutro. Então eu pego um pouquinho no pincel, tiro o excesso aqui na tampinha, ó. Que eu realmente só quero dar uma seladinha na pele e pra ajudar na durabilidade dela. Então espalho bastante o pó. Espalhar o pó, gente, olha só. Não pesa nada na pele. Ele não craquela, ele é maravilhoso, tá? Já, inclusive, comparei ele com um pó importado caro aqui no canal. Dá uma olhadinha no vídeo, porque vale a pena. E o que eu vou fazer agora, gente? Eu vou usar um lip tint. Esse daqui é da Miss Lari também. É o Kiss Me na cor Cherry. E esse lip tint é sensacional, gente. Ele tem uma corzinha linda. São duas opções de cores, a Cherry e a Stanberry. A Stanberry é mais avermelhada. Eu gosto desse daqui, que é um...
um vermelho cereja e o outro é um vermelho mais aberto, tá? Ele é bem líquidozinho e ele tem uma cor linda, um cheiro gostoso, gente, que vocês precisam de ver. Eu dou algumas pinceladinhas aqui na bochecha, ó. E tem que ser rápido nessa hora, viu, gente? Porque senão mancha. Então, ó, eu dou uma pinceladinha e já venho dando batidinhas pra poder deixar a bochecha coradinha, tá? Não vai ficar chinelada assim não, viu, gente? Depois que a gente espalhar bem, fica bem bonito. Só uma coradinha mesmo no rosto. Se você sentir necessidade, aplica de um lado, espalha primeiro de um lado. E aí depois você vem espalhando do outro, tá? Porque tem que ser bem rápido. Ó, terminei e fica assim, gente, coradinho, como se fosse aquele coradinho natural da bochecha. Aplico ele também nos lábios, vocês vão ver como que ele fica lindíssimo nos lábios. Gente, a durabilidade dele é muito boa, ele não resseca os lábios, então eu tô adorando usar ele no dia a dia. Espera ele dar uma secadinha, ó, mas ele deixa o lábio bem vermelhadinho, depois ele assenta e fica assim uma cor muito natural, gente. Máscara de cílios vai ser o último produto que a gente vai aplicar para a nossa make de hoje, então eu vou usar essa daqui, né, ó, da Miss Lari também. E eu gosto de usar o Step One, que é o primeiro pincelzinho, tá, que ele vem com menos produto, para deixar os cílios bem alongados. Prontinho, gente, ó, com duas camadinhas, ela deixa os cílios assim bem alongados, super pretinhos. E a nossa maquiagem já tá finalizada, é muito rápido, muito fácil e deixa esse efeito que acordei mais bonita, acordei com um ar mais saudável, já dá aquele up no visual, aquela melhorada na autoestima. Com poucos minutos, com poucos produtos, você consegue aí trazer esse benefício, esse bem-estar pra gente, né, que nada melhor do que a gente acordar aí com alto astral, com autoestima elevada. E é só você tirar alguns minutinhos, gente, é pouquíssimos produtos. Vocês viram que eu usei somente produtos baratinhos, então você consegue tirar um tempinho aí pra se cuidar no seu dia a dia. Vou tirar essa tiara, arrumar meu cabelo, trocar de roupa pra voltar pra gente finalizar o vídeo. Então tá aí, lindona, o resultado final da maquiagem. Espero que vocês tenham curtido o tutorial de hoje. Se vocês querem outras opções de maquiagens rápidas, maquiagens fáceis, maquiagens leves, mais naturais aqui no canal, não saia sem deixar o like se você ainda não deixou pra mim. Vou deixar aqui abaixo toda a lista com produtos que eu usei, né, gente, que foram tantos, né? Mas vou deixar tudo listadinho aqui no box do vídeo pra vocês. Deixem nos comentários como que é a rotina de maquiagem no dia a dia de vocês, quantos produtos que vocês usam, quais são os produtos que vocês não abrem mão de usar aí no dia a dia. Um super beijo, lindonas, fiquem com Deus e nos vemos nos próximos vídeos.